E no quadro de hoje, o hijab não me limita, eu vim fazer uma aula de balé. E nessa aula de balé, eu conheci uma bailarina muçulmana. A Arima é uma bailarina muçulmana e a Priscila é a professora de balé. Hoje a gente vai ter uma aula de balé, eu vou me arriscar aqui, olha o que vocês acharam do meu look. Bailarina, essa aqui, a Arima que me emprestou. Que turma eu tô? Tô bailarina? A bailarina, oh, oh. Isso. Plié. A saia, a sapatilha. A polaina, né? E se vocês gostam desse tipo de conteúdo, já curte, comenta e compartilha com seus amigos. Já se inscreve no canal para você acompanhar todos os nossos vídeos em primeira mão. Vamos acompanhar agora como vai ser a minha primeira aula de balé. Tô ansiosa. Vamos lá! A gente tá colocando aqui a sapatilha que elas trouxeram para mim. E aí aqui a gente criou o balé terapia, porque eu sou bailarina e fisioterapeuta. E o balé terapia é para terceira idade e para pessoas que têm doenças crônicas. Então, um problema de joelho, uma escoliose grave, que não poderia fazer uma aula convencional, faz o balé terapia, que é uma forma também de fazer balé. E aí o mesmo intuito, só que aliado à saúde, né? Então a gente tem fim terapêutico para ganhar força e... Mas se torna uma aula de balé. Agora essa sainha faz o quê? É só gira assim? É, transpassa. Uhum. Sim. E aí você... Amarra atrás? Aham, dá isso. Mas o meu alongamento é péssimo, você vai ver. Meu Deus. Amanhã você vai lembrar bastante, Maria. Você vai acordar e vai falar, ai meu Deus, foi o balé. Vou sentir todos os músculos do meu corpo. E também o balé, por exemplo, só a pessoa baixinha e magrinha que faz, né? Então, hoje não vejo mulheres muito, altas. É. Mas a gente tem, por exemplo, a Svetlana Zakharova, que é a melhor bailarina do mundo, que é a primeira do Bolshoi, ela tem 1,76m. Ela é alta. Tá muito bailarina. Eu tô? É, eu falei assim, mas vou te falar, eu tinha uma polaina, não tava achando a minha polaina. Aí o que eu fiz? Essa daqui é uma meia que eu ganhei em algum voo. Aí eu cortei a ponta das duas, ó. E ninguém sabe, né? Só vocês agora. Agora todo mundo. A gente começa na barra. Aí, Mariana, a gente vai fazer... Você vai começar sempre de frente. Quando você estiver de frente, você vai mexer a perna direita, que a gente chama de fora da barra. Depois, a mesma sequência, você vai virar de costas, vai copiar da Rim. Aí você vai mexer a perna esquerda. Então a gente trabalha sempre bilateral. Tá bom. Tá? Tudo que a gente fizer de frente com a perna direita, a gente vai repetir a mesma sequência de costas com a perna esquerda pra gente trabalhar o corpo de forma igual, tá? Então a gente começa aquecendo o corpo na barra, a gente vai passar por algumas sequências básicas pra ir aquecendo as articulações aos poucos. Depois a gente vai tirar um pouquinho a barra e vai fazer um pouquinho de centro para a gente trabalhar um pouco mais do equilíbrio sem apoio. A gente tem 5 escolas de linhas de aprendizado para balé clássico: italiana, francesa, cubana, russa e a inglesa, que é o Royal. Todas elas levam para o mesmo objetivo, que é a formação de bailarina clássica. Aqui a gente segue a russa, então a gente segue o padrão Vaganova de linha de aprendizado. No padrão Vaganova, a gente inicia a aula e termina a aula com uma reverence. Essa reverence é um agradecimento. Então a gente inicia a aula agradecendo a oportunidade de vida que a gente está tendo de aprender essa arte tão linda, e a gente finaliza agradecendo o aprendizado que a gente teve naquele estudo, sim, tá? Então a gente vai começar com a reverence. Então eu vou te mostrar primeiro sem música e a gente vai fazer juntas na música. Tá. Então essa é a posição básica do balé, que é a primeira posição de pés. Então a gente junta os calcanhares, estica bem os joelhos, coluna para cima, abre os ombros e o braço é na posição do brabá. Isso, Marina, linha da sua coxa. Faz uma respiração olhando a mão de fora, que é a sua mão direita. Levemente, volta para a posição do brabá. O braço sobe na primeira com o cotovelo erguido na altura do seu estômago. Aí os dois braços abrem. Um passo para fora da barra. Estico, transfere. Isso, pisa no pé de fora, estica o seu esquerdo. Aí o esquerdo vai dobrar atrás e a gente vai agradecer. Uma leve inclinação do corpo. E volto a mesma coisa para a barra, Mari. Então o pé esquerdo abre, troco pelo direito, o direito dobra atrás, agradeço, volto para aquela posição inicial. Primeira de pés, brabá e a cabeça erguida para fora. Isso.
Aí, muito bem. Ó, tá tudo errado. Terminamos a reverrance e a gente vai pro plié. Primeira sequência da barra é o plié. A mesma preparação, eu respiro, braço sobe na frente do estômago, abriu, pego na barra. A gente vai fazer dois, o braço vai subir, a gente vai olhar a mão. Um, abriu, estico. Dois, abriu, estico. Agora um grand plié. Então eu tiro o calcanhar do chão e vou descendo no meu máximo. Isso, braço passa por baixo, volta na altura do estômago e abre. Muito bom. Aí um relevé. Subimos na ponta do pé, braço vai subir. Estica bem o joelho, Mari, que te facilita mais ainda. Agora vamos soltar a barra. Um, dois, ótimo. Desço e separo agora, pode pôr calcanhar no chão. E separamos na largura do quadril, que é a segunda posição dos pés. Aí a gente vai repetir exatamente igual. Respira. Você tá indo aí. Tá muito diferente do certo, tá, né? Você tá pegando ela de fundo, né? É tipo uma coisa assim, mais de dança do ventre, né? É bastante leveza. E as mãos no balé, a gente também tem... Como que é? Assim, é isso. O dedo médio, ele é mais baixo, o polegar quase encosta no dedo médio. A gente não encosta, mas se aproxima. Desse jeito? Exatamente. Aí essa mão é a mão do balé. Então, todas as posições a gente vai ficar com ela. Então, aqui, na primeira, quando sobe pra terceira, isso, pros dedos terem movimento. Aí, quando abrimos na segunda, isso. Conheço a Rim faz muitos anos, desde que ela era pequena. Quantos anos você tem, Rim? 24. Ai, gente, eu tenho simplesmente só 10 anos mais... São 10 anos mais velha que a Rim. Eu vi, há um tempo atrás, nas minhas redes sociais, que a Rim fazia balé, né? E aí eu vi você fazendo uma apresentação, eu falei, nossa, que legal, eu nunca tinha visto uma mulher muçulmana fazendo balé. Já acho que já fora do Brasil, mas no Brasil eu nunca tinha visto. E aí, quando eu comecei a fazer esses vídeos fazendo atividades diferentes, e eu queria encontrar mulheres muçulmanas em vários tipos de atividades, esportes. Pra quem não sabe, a Rim, ela está estudando de medicina, né? Nas horas vagas ela faz balé. Conta um pouquinho, por que que você quis fazer balé? O que que te despertou? Quando que você começou? Sempre foi uma curiosidade, né? Na verdade, os esportes que a gente tem a ideia que a gente tem um limite pra fazer, por exemplo, o balé, né? As mulheres muçulmanas falam, ah, mas a roupa, ah, mas será que a gente vai conseguir? Desperta um pouco da minha curiosidade. Eu acho que foi no período da pandemia, quando eu tava fazendo o cursinho, que eu queria me distrair de alguma forma. E eu vi alguns vídeos de bailarinas, inclusive uma muçulmana que é russa. E eu fiquei muito curiosa, porque eu vi que ela conseguia adaptar também o figurino, que nada barrava ela, sim, né? Contrário do que a gente acha. E eu acho que é uma arte muito bonita, com a música clássica ainda, que acalma a gente, né? E também porque é desafiador, é algo novo. Então procurei e eu encontrei aqui, né? O Balé Maior, a escola, que me recebeu muito bem. O diferencial deles é que eles me incluíram de todas as formas. Pra fora, inclui no queixo. E relaxa. Acho que vai ser o pior que eu vou fazer na minha vida. Eu tô sentindo que eu tô fazendo tudo errado. Esse movimento que a gente chama de por de braço, você tem bastante leveza. É só treino mesmo. E sim, você tem equilíbrio, que não é comum. Você tem a meia ponta alta, pra quem nunca fez balé, isso é muito raro no adulto. É sempre, começa assim com o calcanhar muito baixinho. E isso ajuda muito. Se você esticar mais o joelho, você vai ver que você vai ficar no equilíbrio fácil. Olha aí. Você tem a meia ponta alta. Isso facilita muito na dança. Desde pequena você faz balé? Quando... Não, é 2020, você falou, né? 2020. Então, 4 anos. Isso. De 4 anos pra cá, você já dança assim, já é uma bailarina profissional, praticamente. Ela dança muito lindo, delicado.
você chegou na escola, você se sentiu como, assim, as pessoas te olhando, uma mulher muçulmana fazendo balé, pode? Ou você sentiu algum tipo de preconceito? Ou era curiosidade? Curiosidade, totalmente curiosidade, porque é diferente, né? Eu acho que eu nunca vi uma bailarina muçulmana aqui no Brasil, nunca. Sim, eu também não. E aí eu queria saber, meu Deus, eu vou ser a primeira, será que vai ter alguma escola que vai me receber e vai deixar eu usar roupa que eu puder, né, me adaptar, tudo? Sim. Ou eu vou ter que usar decote? Será que tem colã de manga longa, tudo fechado? Vou ter que adaptar? Como é que vai ser? Quando eu cheguei aqui, a primeira aula, eu tava morrendo de vergonha. Aí o pessoal já tinha começado, eu tive que entrar no meio com todos, né? E eu com o hijab nem chamar atenção. Eu já chegou atrasada de hijab. Entrei, eu tava morrendo de vergonha. Falei, meu Deus, se eu não fizer, eu vou chamar mais atenção do que... já tá chamando, né? É. E aos poucos você vai indo, né? E você vai amando cada vez mais. Tem uma frase que é: uma vez bailarina, sempre bailarina. Você não larga nunca mais. Excelente. Pé esquerdo vem na frente. Calcanhar no plié. E eu conversei com a professora Priscila. Eu falei pra ela, Pro, então, eu sou muçulmana, não vou usar decote e tal. Queria saber se é possível. E o jeito como ela fala, incentivando, claro que é, não... Você se sentiu acolhida, então? 100%. Nunca mais quis nem trocar de escola até. Ah, pronto, o balé agora é parte de mim. Esquerda gira, suave. Isso. Ótimo. E os braços? Relaxa isso, ó. Muito bom. Nossa, tá doendo todos os meus músculos do braço. É, fica mesmo. Né? Acho que de ficar nessa posição assim, ó. Sustentando, né? É. Porque eu falo, a gente tem leveza, mas a gente tem, por conta dessa sustentação, tem musculatura, porque é o tempo inteiro, né? Sim, assim é. Essa posição que é a quinta dos pés, Mari, que a gente tem, a primeira que é essa, calcanhar com calcanhar, a segunda que é separado, sim, a terceira é calcanhar na frente de calcanhar, que praticamente a gente não usa no balé adulto, é só pra criança começar a se acostumar com o pé, sim, na frente e um atrás no equilíbrio. A quarta, a gente separa os pés, um na frente e um atrás, e a quinta que é a que a gente mais usa, que é essa cruzadinha calcanhar no dedão. A gente vai começar por ela. Sempre que você for fazer essas transferências, nunca deixa o pé paralelo. Então, sempre você vai colocar o dedão pra fora. Calcanhar pra frente, estiquei. Isso, aí vou pra trás. Piso, estico e fecho. Exatamente. Tá? Tá? Você tinha avisado, Urinho, que não era fácil? Oi? Foi surpresa pra lá. Não, eu imaginava que era bem fácil. Amanhã ela vai falar. Expectativa versus realidade. É normal? Tô sentindo isso, é normal? É normal. Um, fecho. Dois, transfere. Estico da frente. Ótimo. E você sente que o hijab de alguma forma te limita em algo, em fazer o balé, por exemplo? Nenhuma. Você sente que você tem algum prejuízo em relação às outras bailarinas? Nada. Nenhuma diferença. Transfere. Estico de trás e fecho. Começo atrás. Um, só fecho. Agora dois. Abre, fecha. Abre, fecha. Quando a professora mostrou pra gente o figurino... Aí você já ficou com medo, né? Falei, como que eu vou fazer? Exato. Eu falei pra ela, puxa, se eu não conseguir, né, adaptar tudo, eu acho que eu não vou participar. Ela falou, não, pode deixar comigo. E ela sumiu, não falou mais nada. Dias depois, ela chegou com ele fechado aqui, pediu pra fechar tudo. Tem velcro. Que legal. Participei como qualquer outra bailarina. E como que é a visão das pessoas, por exemplo, vendo o espetáculo, você é uma mulher muçulmana, como que foi? Você sentiu, tipo, o olhar das pessoas, de curiosidade? Sim. Nossa, que bonito, porque as pessoas elogiam também bastante, né? Todo mundo olha com um olhar de curiosidade, mas de forma positiva. Sim. Então, o pessoal querendo tirar foto, porque nunca tinham visto uma bailarina muçulmana, né, de hijab. E você sente uma satisfação, uma... né, gratidão também do, olha, tá dando certo, né? Sim. Não é o que o pessoal fala, que não, limita. Se eu usar o lenço, eu vou ter que parar de fazer isso, isso, isso. Não precisa parar nada. Você é só adapta. Adapta. É normal no primeiro dia assim mesmo? E relaxa. Ou eu tô errada? Muito... É normal assim no primeiro dia?
Ou é só eu que sou descoordenada? Não. É muito normal. Uma por conta, assim, eu falo, é uma língua nova que a gente tá aprendendo. Sim. Porque os movimentos são novos, passos, né, que a gente fala o nome. O corpo ainda não associa movimento de perna com braço. É. Então isso também tem... Ao mesmo tempo, duas coisas, é. Você tem que pensar no passo, tem que pensar no equilíbrio, tem que pensar na música. É. Tá certo quando eu tô fazendo roupa? Meu Deus. Prepara, braço abriu. Na frente um e fecho. Agora são dois. Abre, fecha. Abre, fecha. Quero entender de você, Priscila, como foi a chegada da Arim? Quando você soube que ela era uma menina muçulmana? O que, que você sentiu? O que, que você pensou de primeira, assim? Eu fiquei muito feliz de estar recebendo a Arim. A gente tinha feito o primeiro contato. Sempre sou eu que converso, né? Diretamente já com os alunos que procuram um balé maior. Quando ela chegou na aula e eu a vi... Você não sabia que ela era muçulmana, não, né? Não sabia. Sim. De hijab, foi um momento ainda mais alegre pra mim. Porque eu não tinha ainda tido a experiência de trabalhar com uma muçulmana e conheço, né, conheço bem toda a cultura, que o meu marido também, ele é de descendência árabe. Ah, é? Então você já sabia um pouco? É, já conhecia. E eu fiquei muito feliz de poder trabalhar, né, com a Arim e aí de recebê-la. Frente, transfere. Um, transfere. Dois, fecho. Sussu, subi. Vou soltar, segura equilíbrio. Fica. E relaxa aí. Foi melhor desse lado. O corpo já começou a entender. É, sim. Ui, eu já suei. Tá suada também? Ah, tá. A gente vai fazer esse que é uma meia-lua que chama rondejando. Então a gente vai fazer a preparação, que é a respiração. Braço sobe, abriu, pegamos na barra. Então a gente vai fazer três, Mari. Claro que causa uma curiosidade, eu vejo sempre que os alunos, a primeira pergunta, mas você não sente calor? É verdade. Né? E ela fala, olha, eu tô acostumada, né, o meu tecido é diferente. Eles também acolheram muito, né, a Arim é uma pessoa muito querida por todos aqui e ela participou de espetáculo, então a gente fez toda a adaptação para que ela sempre se sentisse à vontade. A Arim, ela faz a aula como todas as outras bailarinas. Na frente, leva atrás. Isso, e de novo, frente e arredondo um pouquinho mais o cotovelo. Trás, ótimo. Mas você acha que você tem que adaptar até os exercícios para ela ou só a adaptação é nas roupas só? Somente na roupa. Nunca o hijab incomodou em nada. Ela faz aula de balé clássico, ela faz aula de alongamento, que são movimentos no chão, e ela sempre fez de hijab, sempre, nenhum movimento foi adaptado. Então ela faz aula exatamente igual a todas as outras bailarinas. Nunca, nunca o hijab incomodou em nada. Eu lembro que um dia ela falou pra mim, pro, eu queria usar meia rosa, como a maior parte usa. Aí eu falei, Irim, vamos pegar uma meia mais grossa e você coloca duas. E aí ela, né, experimentou e falou, pro, deu certo. Então aí ela também teve essa segunda opção de vir com a meia rosa, como a maior parte das meninas vem. Então a gente sempre deu um jeito para adaptar para que ela ficasse muito à vontade, né, e tivesse esse acolhimento, mas dançasse como qualquer outra bailarina. Então hoje é assim, né, a Arim tem 4 anos de balé, ela já usa ponta, ela já dança de forma sensacional, né? É uma bailarina muito delicada, faz os movimentos de forma excepcional, né? Como as outras bailarinas. Então ela dançou no conjunto, adaptamos o hijab no tom da pele dela, com a coroa por cima, adaptamos para que ela dançasse no espetáculo Lago do Cisne e se sentisse à vontade. E até hoje, todo mundo, né? Nesse espetáculo deste ano ela não tá participando e todo mundo pergunta, né? Cadê a Arim? Cadê a Arim? Então foi um sucesso e a gente fica muito feliz de tê-la aqui conosco. Viramos o corpo para barra, o braço na frente do estômago. Plié, o arabesque, sobe na da frente, levanta de trás. Já, segura nessa pose. Estica bem o dedão do pé de trás. Aí, Mari, fica. Um, dois,
3, 4, pé do arabesque fecha na frente, voltamos o corpo de frente. Isso, braço sobe. E relaxa, isso. Agora minhas costas. Significa que fez certo. Ah, é? Então tá bom. Você viu? Tá falando que eu fiz certo. Nossa, essa da barra eu achei muito estranha. É assim a posição? Isso, assim mesmo. Aí lembra sempre que esse pé... Levanta de novo, Mari. O dedão, esse ele pé fica fazendo essa curvinha. E esse pé fica parado na barra? Fica parado. Fechado, né? É, na ponta do pé. Esse fica na ponta? Isso, esse fica na ponta. E esse aqui você tem que sempre fazer essa curvinha, não deixa o pé solto. Estica mais o joelho. Isso, agora pensa nesse ombro mais pra frente. Relaxa agora o ombro. Aí, agora você tá encaixada. Vai, vou soltar, sustenta. Isso, exatamente. Oi, meu Deus. Nossa, muito difícil o balé. A gente vê, né, Bernadette? É, parece ser uma coisa tão delicada. É tudo muito... É Nossa, parece uma coisa tão delicada. Gente, dói muito. Sério, é muito difícil. Eu faço Muay Thai, luta. Eu acho bem mais fácil do que fazer Olha, isso, gente. Sabe que eu tenho aluno que faz Taekwondo, faz Muay Thai e vem fazer balé e eles falam que o treino do balé é mais pesado. É, muito mais. Caramba, meu Deus. Eu já tô suando. Você tá suando? Você tá, né? Você tá suando ou não, eu né? Ainda não. Você também não, né? O Léo não. O Léo tá bem de boa aí, né? No final a gente põe o Léo fazendo. É, né? Ele já aprendeu. Eu acho que foi quando a Ana Botafogo deu aula. Ela deu aula aqui. Ah, foi. É? Eu vi a foto dela lá fora. É. Aprendi a aula dela. Ah, é? É, eu dancei com ela há muitos anos. E aí ela deu aula. Esse ano ela veio de novo. E foi agora em setembro. Mas é bem puxada. A aula dela é bem... Até pra você é puxada. É puxada. Pra ela foi mais puxada, porque ela focava nela. Pri, fecha a perna. Melhora? Fecha, focava nela. É. Sim. É, você foi aluna, né? É. Balé é sempre. Tudo, até eu falo pra elas, até quando a gente começa a girar as piruetas. Então, assim, esses treinos a gente não perde nunca. Porque um pouco que você deixa de fazer, o corpo perde. Sim. Querendo ou não, nós, mulheres muçulmanas, a gente sofre preconceito nos lugares que a gente tá. Você tem algumas histórias, né, de preconceito. Você achou que quando você chegasse aqui, poderia ter algo em questão de ser visto em um olhar diferente? Antes de conhecer elas, a gente fica com esse receio. Você tinha esse receio? Eu fiquei um pouco com medo, principalmente com a questão da roupa. De eu não... conseguir me adaptar, né? Seria porque normalmente as escolas de balé, o pessoal sabe que, né, são rígidas, as professoras de balé falam que são muito rígidas, então a unha não pode pintar, não pode usar nada. Ah, é? Não sabia. É, e tem o uniforme, né? Uhum. Que é o colan, para que tudo muito justo, para que a professora possa ver os movimentos e corrigir, né? E aí a Rin falou, pro, eu não uso roupa justa. Eu falei, Rin, a gente vai fazer tudo de acordo com o que você se sinta confortável e a gente vai trabalhar o balé de verdade em você. E aí a gente sempre fez isso, né, Rin? Sempre adaptou da forma, quando ela tem dúvida, ela me chama. Às vezes na aula, né, é muito comum quando ela vem na aula que tá cheia, a gente tem bailarinos, tem meninos. E aí às vezes ela fala, pro, hoje eu vou usar uma blusa um pouquinho mais assim. Não tem problema, Rin, no final a gente conversa. E aí às vezes quando ela tem dúvida que não esclarece ali, né, por conta de movimentos mesmo, pra não ser exposto, né? A gente conversa no particular, aí eu corrijo a Rin à vontade e a gente vai adaptando assim. E ela se tornou uma linda bailarina. É, eles falam que balé é coisa de mulher, né? É porque a mulher é forte, né? Quero ver os homens fazer isso. É verdade. Quero ver um homem fazer balé. Como que é? Tem razão. Né? É porque nós somos fortes, né? É verdade, por isso que aguento. E imagina tudo isso, Mari, numa ponta. É, eu imagino que isso aqui deve doer mesmo. É. Que é duro, né? É duro. É gesso, né? É gesso. Se quiser ver depois. Sim. E olha o tamanho da base, né? De sustentação, de equilíbrio, é muito pequeno. Então fazer tudo isso com essa destreza, esse domínio, né? Ainda numa ponta de gesso, é tudo muito mais... É, difícil. A força que tem que fazer é muito maior. Agora a gente vai alongar um pouquinho, a gente vai pôr perna na barra. Tá. Tá? Então a gente vai fazer de frente pra barra, perna direita no joelho e vai colocar esse pé na barra. E vem no sentido do seu pé. Isso.
o pé da barra, fechamos primeira, respira, termino com a cabeça para a direita. E relaxa, muito bom. Ai, oh, não é fácil. Não é tão dura, não. Não? Sim. Eu nem consigo chegar na minha perna, como que eu não sou dura? Então, esse pé direito abre ao lado junto com o braço. Aí a gente vai fechar o braço e vai girar. Vou fazer em câmera lenta, depois eu vou acelerar. Então, a gente vai girar assim, ó. De costas, de frente. De costas, de frente. Aí respira e termina. Um, dois, aí, três. Isso! E aí, para em primeira. Agora com música eu vou entrar no clima. É, ah, muito bom. Agora tô melhorando, não tô? É. Não, aí não tô. Eu tenho que te agradecer. Eu acabei de te conhecer, mas isso é tão importante, né? Que a gente tenha mais pessoas que tenham empatia, que respeitem. Porque pra gente conseguir viver num mundo de harmonia, um tem que respeitar o limite do outro. Porque senão a gente não consegue viver. E a gente vive em sociedade. Isso é fundamental, né? Fundamental pra vida, pra paz, né? Que a gente tanto almeja no mundo. Então, a gente se respeitar, eu acho que é o ponto número um. Porque, acima de tudo, tem que ter amor, né? Sim. Amor ao próximo. Quando a gente tem empatia, a gente se coloca no lugar do outro e eu acho que isso é uma devolução, né? Então, um se colocar no lugar do outro sempre, a gente consegue conviver em harmonia, né? Força. Perna de trás passa para frente, respira, cabeça para direita, mantém a postura. E relaxa aí, muito bom! Cara, sério, é muito legal, é muito cansativo, mas eu tô gostando, você acredita? Juro, eu tô gostando. Muito bom. Excelente. Muito bom. E uma vez bailarina, sempre a bailarina. Sempre bailarina. Obrigada, viu? Acabou? Ai, gente, amei, de verdade, de verdade. Eu quero agradecer muito, eu amei fazer balé. Pena que é muito longe da minha casa, mas muito, muito, muito obrigada por essa aula. Eu amei, amei conhecer você. Rim, você é maravilhosa, você dança incrivelmente, muito leve. Eu tô muito feliz de ter feito essa aula e espero que vocês também tenham gostado. Muito, muito, muito obrigada. Comenta aqui embaixo qual esporte, que tipo de atividade física vocês querem que eu faça. Tchau!